Boa tarde. Nesta mesa redonda, obrigada pela espera. Nesta mesa redonda, a literatura eletrônica das origens da literatura infantil. Nós vamos começar primeiro com a exposição da Andrea Catropa. É doutora em teoria literária pela Universidade de São Paulo. É pós-doutoranda no programa Design da Universidade AIMI, Amazonas? Morumbi. Ah, Morumbi, Morumbi, que louca. Onde desenvolve uma pesquisa sobre poesia concreta brasileira e literatura digital. Como escritora, publicou poesias, contos e um romance. Aliás, gente, está aqui, eu tenho assinado e tudo pela autora. A autora foi nossa convidada numa mesa redonda do Jota no ano passado, 2019. Então, por isso que a gente já se conhece. Ela é professora atualmente de teoria literária na Universidade Federal de Uberlândia. E ela tem um website, está aí na descrição. Gente, ela vai falar meia hora e depois nós vamos trazer a professora Federico e depois vamos fazer uma discussão. Os certificados estão, o link está aí na descrição as perguntas vocês colocam no chat e eu repasso ao final, elas vão responder. Muito obrigada, vamos escutar agora a professora Andrea. Andrea? Não dá para ouvir, não dá para ouvir. Você tem que liberar teu microfone aqui. Desculpa, agora. Eu dei só um cliquezinho e não percebi que não foi. Começa de novo. Então, agradeço o convite, né? Agradeço todo mundo que está aqui, que fez isso possível, né? A Silvia, o professor João Milton, os colegas que estão aqui presentes. E eu fico duplamente feliz, né? Primeiro, de voltar para casa, né? Estou aqui, né, virtualmente na FEFELESCHE. E também, eu acho que é muito salutar a gente conversar, não só sobre literatura eletrônica, né, mas trazer a produção científica para o debate, né, e a divulgação da produção científica, democratizar o acesso a isso, justamente no momento onde a gente tem tanto obscurantismo sobre o que é a universidade, o que é a pesquisa. Né. E considerando a literatura eletrônica, só para falar rapidamente aqui, mas eu acho que é importante a gente discutir isso, porque, queiramos ou não, os jovens muitas vezes passam a maior parte do dia conectados ao meio digital, né, e tendo apreensão de conteúdo no meio digital, e se a gente não discute esses meios, eles acabam sendo colonizados por coisas que não interessam tanto, ou a gente acaba aqui no Brasil se reduzindo a consumidores do que vem no exterior, né, que o que está acontecendo de certa forma, né, com, assim, digamos assim, o fechamento ou diminuição de muitas editoras nacionais, a gente acaba tendo muita tradução, porque a gente acaba não conseguindo ter uma produção de conteúdo que chegue, né, no leitor. Então, eu acho importante a gente discutir para que os pesquisadores e os possíveis leitores e interatores vão buscar essa literatura que já está sendo feita no Brasil. Bom, eu não sei, gente, eu também tentei, eu vou desobedecer a Silvia, que falou para colocar um PDF. Eu queria colocar o PowerPoint só porque é mais rápido fazer o tab e mudar de página, então eu entro no PDF, tá? A tela inteira ou uma janela? O que, que é melhor? Uma janela, né? É melhor uma janela, porque a gente continua te vendo. Mas você tem que estar com o que você vai apresentar, já tem que estar no teu desktop. Aberto, né? Isso tem que estar aberto, senão ele não enxerga. Aí você fica igual a louca procurando. Vocês conseguem me ver? Sim. Deixa eu ver. Sim. Ótimo. Eu também estou aparecendo ou está só a janelinha do slide? Olha, aqui você está aparecendo, deixa eu checar aqui no YouTube, aqui tem o delay, né? Peraí. Mas eu acho que sim, vai começando e eu te aviso. Ótimo. Estou checando aqui. Tá, se tiver ruim, depois você me avisa. Então, é o seguinte, pessoal. A gente vai conversar um pouco sobre literatura eletrônica, mas eu só queria colocar que, quando a gente fala de literatura eletrônica,
aqui especificamente, eu não vou hoje estar falando sobre a literatura, por exemplo, que está nos e-books, né? Então, eu não estou pensando numa transposição de conteúdo textual para dispositivos digitais, tá? E quando a gente fala de literatura eletrônica, a gente pode estar margeando diversos outros termos. Então, coloco isso porque, muitas vezes, a gente vai pesquisar literatura eletrônica e aí a gente vai encontrar alguns sinônimos e vai ficar na dúvida, mas será que aqui isso pode me interessar se eu quero conhecer mais da literatura eletrônica, né? Então, assim, literatura eletrônica, literatura digital, a gente tem vários termos, né? Literatura combinatória, e aí a gente tem os gêneros mais específicos como spam poetry, code poetry, né? A poesia feita de spam, a poesia feita de código. Mas a gente tem literatura generativa, que pode ou não estar em meio digital, pode também estar em meio eletrônico, né? Ficção interativa, poesia cinética, hipernarrativa, ciberliteratura também foi bastante usado, né? Sobretudo há uma década atrás. Então, a gente tem vários termos aqui que eu estou colocando, porque eles podem significar, de alguma forma, sinônimos, né, da literatura eletrônica ou estar margeando o nosso trabalho com literatura eletrônica, né? De toda forma, como eu falei para vocês, eu vou estar seguindo uma, hoje especificamente, né, no que a gente vai estar conversando, uma definição mais canônica que a gente encontra, que eu estou até pegando o livro da Catherine Hales, né, que vai dizer o seguinte, que a literatura eletrônica é uma obra com um aspecto literário importante, então a literatura é importante, tá? Que aproveita a capacidade e contextos fornecidos por um computador independente ou em rede. Por que, que eu coloco o literário é importante? Porque quem pesquisa literatura em meio digital, muitas vezes vai perceber que ela entra nas fronteiras, por exemplo, da arte digital, e às vezes é um pouco difícil a gente determinar se está falando de literatura ou de arte de uma forma mais genérica, tá? Mas o conceito mais canônico vai considerar que a literatura eletrônica, além de usar as potencialidades do meio, ela vai usar também, ela vai dar importância para a questão do texto e do sentido, tá? Andréa, só para você saber, não está aparecendo o teu rosto. Só agora que eu quis te avisar, porque estava... Você prefere que apareça? Assim aparece, Silvia? Está ótimo também, se quiser. Aí você aparece no final, as pessoas te viram. Tá. Sei lá, como também você... agora tirar tudo, está tão bom, está lindo. Só parei tá para te avisar, né? Está ótimo. Tá ótimo, muito obrigada. Está muito bom. E aí a pedido da Silvia... Tá ótimo. A pedido da Silvia, eu trouxe essas referências, porque ela falou assim, mas vamos trazer algumas coisas, né, do meio brasileiro, e eu vou trazer mais para frente, mas só porque, de fato, né, é uma questão, e acho que a Aline também vai, né, de alguma forma confirmar isso, mas a gente tem muita coisa, né, em inglês e também em francês, né, sobre literatura e computadores, literatura digital. Só que a gente também tem algumas referências interessantes para quem está iniciando, tá, a pesquisa em elite ou e-literatura ou literatura eletrônica em português. Uma delas é o Atlas da Literatura Digital Brasileira, capitaneado pela professora Rejane Rocha, que é uma pessoa importantíssima no meio hoje em dia, porque lá da Universidade Federal de São Carlos ela está criando, ela já tem esse Atlas Digital, que é uma espécie de blog. E a partir daí, ela está com um projeto maior, que todos estamos ansiosos para ver, né? Que vai ser o repositório e o observatório de literatura digital brasileira, que vai fazer parte do repositório latino-americano. E aí, com isso, a gente, de alguma forma, vai integrar de forma mais organizada e sistemática o mapa mundial da literatura digital, tá? Então, esse é um trabalho muito interessante. Ó, tem vários os orientandos dela publicando pesquisas, fazendo teses, enfim, bem interessante. A revista Texto Digital, da Universidade Federal de Santa Catarina, que foi por muito tempo editada pelo professor Alquimar Luiz dos Santos, que também é um poeta digital. Então, você encontra nessa revista muita coisa da parte teórica, né? Porque é uma revista, é um periódico acadêmico, excelente. E aí a gente tem... pessoal, desculpem, ficou bem pequenininho, mas eu estou aqui com os livros, depois qualquer coisa eu mostro, mas o Literatura Eletrônica, Novos Horizontes para o Literário, que é o texto da Catherine Hales, traduzido para o português. E a Catherine Hales, ela é, assim, a grande precursora do estudo da literatura eletrônica, e ela faz
digamos assim, uma ponte entre as humanas e o estudo, né, computacional, dentro de uma área que já chegou no Brasil, mas que é muito famosa fora do Brasil, que é são as humanidades digitais, né? Então, as disciplinas de humanas pensando o meio digital. E esse outro livro é do Jorge Luiz Antônio, que aí não é exatamente um livro teórico, ele faz uma sistematização de formas de poesia eletrônica que ele tinha encontrado na época da publicação. Então, obviamente, ele está um pouco desatualizado, né? Porque ele era uma espécie de um inventário da poesia eletrônica, mas que é bastante interessante, do Jorge Luiz Antônio, tá? Então, chama-se Poesia Eletrônica, Negociações com os Processos Digitais. Então, eu vim da teoria literária, como a Silvia comentou, e quando eu comecei a pesquisar, eu quis ir para o design justamente para conseguir pensar questões da forma, né? Mas eu assim, não consigo sair, né, da visão histórica do texto literário, vocês vão perceber isso na minha exposição. Mas, de toda forma, duas questões... Desculpa, o pessoal está reclamando que você diminuiu a imagem. Estão falando, Eu achei que fica muito pequeno, senão... Está ótimo. Eu parto dessas questões, né? Como a intimidade com os computadores influencia a literatura do presente? Então, uma questão seria, né, se a poesia que vemos em nossos smartphones, tablets e readers e computadores é uma questão de superfície, então, daquilo que a gente está vendo, né, ou do que se esconde sob essa interface amigável. E se, a segunda questão seria, se existe a possibilidade de ignorarmos que cortar, colar, pesquisar na internet, quer dizer, não só aquele poeta digital que sabe mexer num software para criar determinado efeito no texto, né? Mas, quer dizer, isso que a gente faz todo dia, o dia inteiro, em meio digital e nos softwares como o Word, por exemplo, um processador de texto, se tudo isso, né, não transforma a nossa sensibilidade e o ato mesmo da escrita. Obviamente, são perguntas retóricas e respondíveis, né? Mas eu acabei sistematizando as leituras que eu fiz, e pensando que eu considero que existem duas, digamos, vertentes principais, né, para responder a essas questões. A primeira delas, e a gente não pode pensar numa dicotomia muito rígida, obviamente esses criadores e pesquisadores, por vezes eles se aproximam mais um pouco da outra vertente, tá? Mas assim, para sistematizar, a gente pode comentar que existe uma percepção em alguns pesquisadores, de que a literatura é um código e não uma língua natural. Desculpa, a literatura digital, tá? E isso faz uma diferença crucial e abre perspectivas que diferenciam a literatura digital da literatura impressa, por exemplo, né? E aí eu trouxe como exemplos dessa prática artística os poemas digitais do Alquimar Luiz dos Santos, que além de poeta digital, ele também é um poeta, né, mesmo, que faz poemas impressos. E o Gilberto Prado, o Gilberto já é um artista que fez esses poemas com o Alquimar, mas que segue, né, uma carreira, ele também foi professor da ECA, foi meu supervisor no pós-doc, e hoje em dia meu colega no PPG Design da Universidade Anhembi-Morumbi, ele faz, então, trabalha com arte digital, né? E eles fizeram colaborações na década de 90 de poesia digital. E nós temos a Anne Catherine Hales, que já foi citada, né? E que também, a partir da sua teoria, a gente pode perceber como ela enfatiza que o código não é uma língua natural e, portanto, tem suas especificidades e não pode ser deixado de lado quando a gente analisa uma obra digital. Trouxe aqui para vocês, então, esse exemplo, né, de alguns poemas eletrônicos dessa parceria do Alquimar com o Gilberto Prado, que durou mais ou menos 5 anos. E uma grande dificuldade que a gente tem, eu vou comentar rapidamente, mas há pouco tempo eu participei do simpósio que, né, a mesa era só sobre isso, sobre a questão da conservação de obras digitais. Porque como a gente tem uma mudança rápida entre os paradigmas, né, e os softwares e hardwares vão mudando o tempo todo, por exemplo, grande parte das obras digitais no Brasil e no exterior foram feitas em flash. E o que a gente vê de mensagem quando a gente hoje em dia entra no computador? Que o flash vai deixar de funcionar mês que vem, né? Então, o que vai acontecer com essas obras? Então, tem toda uma discussão sobre como preservar, formas de preservação. E nesse caso específico, né, desses trabalhos do Alquimar e do Gilberto, eles estão trabalhando para recuperar a navegação desses poemas. Mas, de toda forma, enquanto isso não fica pronto, eu tive acesso, né, os autores me cederam gentilmente
a documentação. Então, eu só trouxe para vocês aqui uma imagem, né, do poema funcionando, do soneto. E depois a gente tem aqui uma outra imagem, né, desse mesmo poema. É muito curioso, eu queria até compartilhar com vocês, que a gente precisa realmente discutir isso, inclusive a preservação e o acesso a obras digitais, porque a gente vê que esse é um poema de 1999, né? E por volta de 2017, 2018, não me lembro ao certo, eu estava num festival de poesia eletrônica e justamente foi apresentado, né, como uma forma super inovadora, um coletivo de poetas que estava trabalhando com realidade aumentada, em que você entrava nos poemas, eles projetavam aquilo no espaço, e você entrava nos poemas e navegava, e a forma era muito parecida com esse soneto do Alckmar e do Gilberto, que foi feito há mais de 20 anos atrás. Então, eu estou aqui enfatizando essa importância da gente ter pesquisa, ter discussão desses meios digitais, porque senão nós vamos ficar como espectadores da história quando não somos atores dessa história, né? E atores bastante ativos, como eu já vou mostrar para vocês. Então, a Catherine Hales vai considerar que a língua que aprendemos na infância não é exatamente a mesma que utilizamos em e-mails, blogs e nas redes sociais, entre outras mídias. Isso porque nesses ambientes a linguagem é gerada por códigos computacionais, que só podem ser lidos e compreendidos por um número reduzido de pessoas. Ainda assim, na sociedade contemporânea, grande parte da população letrada vislumbra as particularidades do código em situações cotidianas, quando forças desconhecidas corrigem a digitação de uma palavra em um aplicativo de troca de mensagens, por exemplo, né? Então, dessa forma, como a linguagem verbal está sujeita aos atos falhos, a nossa comunicação digital está sujeita a variáveis que não controlamos e que se devem a uma atividade contínua que se desenvolve sob as interfaces amigáveis, né? Então, o que a Reis fala é o seguinte: por mais que a gente queira, eu estou só escrevendo aqui uma mensagem no WhatsApp, ou estou só escrevendo meu texto no Word, né? Nós que somos, para quem for estudante de letras, nós adoramos usar vários tempos verbais que não são tão comuns, né? Já é um meio que um, digamos assim, um vício do ofício. O Word muitas vezes fala, quando você coloca um subjuntivo, alguma coisa assim, ele não reconhece, né? Dependendo da atualização do programa. E aí, às vezes, você fica, ah, mas tá errado. Não, na verdade, não é um uso tão comum. Ou estruturas que não são, né? Você vai fazendo uma estrutura gramaticalmente mais complexa. Às vezes, o Word coloca como se estivesse incorreto. E você vai olhar, não tá incorreto. Então, a gente tem essa interferência o tempo todo, dessa forma tão simples. E é isso que a Rails aponta. Mesmo quando a gente não é um programador, hoje em dia, por exemplo, no Gmail, mas acho que no Outlook também, quando a gente vai mandar uma resposta, já uma sugestão de resposta automática, né? Ah, ok, sim, aceito, quando alguém está te convidando para alguma coisa, enfim. Mas aí, eu tinha comentado que a gente pode ter dois vieses, né, para olhar, para responder aquelas perguntas, né, se a gente pode ignorar ou não, enfim, ou se o código modifica substancialmente ou radicalmente o que é a arte literária. E a gente tem alguns pesquisadores que não é que eles contrariam essa especificidade, é que, digamos assim, para ser mais exato, eles ressaltam as continuidades, os diálogos possíveis, né? E aí eu vou colocar um exemplo que eu acho que é, né, bastante conhecido de nós brasileiros, que é o Augusto de Campos. E na crítica, a Marjorie Perloff, que quem é estudante de literatura e estudou, sobretudo, objetos contemporâneos, provavelmente vai ter passado por ela, né, falando sobre, inclusive, textos no papel, mas John Cale também, que é um realizador de arte digital. No caso do Augusto de Campos, então, a gente tem, né, essa prática, acho que o Augusto de Campos, se a gente for pensar na poesia concreta, é o artista que mais trabalhou, né, com essa passagem para o digital e que com seus trabalhos, né, foi um grande precursor da literatura eletrônica contemporânea, tá, gente? Eu até fiquei com medo de ficar afirmando muito isso e ser uma visão, né, muito, digamos, nacionalista, mas se a gente for ver, por exemplo, a Marjorie Perloff, né, que é uma crítica estadunidense, ela também coloca a poesia concreta como uma das grandes precursoras da literatura eletrônica, tá? Então, de fato, a gente pode celebrar isso no Augusto de Campos, fora diversas outras características da sua poesia, né, que são interessantíssimas, mas, de fato, ele pode ser celebrado como um dos precursores da literatura eletrônica internacional. A gente tem aqui nessa imagem do poema Bomba, uma versão que foi feita num holograma junto com Moisés Baumstein, em 1987, e o Augusto de Campos
faz algo que é muito comum na arte digital mesmo, né? Que é vai migrando o conteúdo e adaptando aos novos meios. Então, ele vai fazer esse poema bomba, que, se eu não me engano, é um flash que ele fez com o Cid Campos. Aqui eu não coloquei a navegação para a gente, né, não ter nenhum problema, mas ele é um poema que pode ser navegado e no site do poeta a gente consegue ver essa bomba, né, estourando. E a gente tem também uma atividade dele muito interessante no Instagram, porque os memes, a poesia do Instagram, ela também é estudada, né, por alguns pesquisadores como gênero de literatura eletrônica. E então, a gente pode dizer que o Augusto de Campos, nesse perfil dele do Instagram, Poeta Menos, ele faz Insta Poems, né, poemas de Instagram. O John Cale vai dizer o seguinte, né, que ele também tem essa mesma apreciação de que o código, ele importa, mas ele não rompe com a questão literária. Uma apreciação especializada do código não impede de forma alguma a contaminação mútua de código e linguagem natural nos textos que lemos na tela. Simplesmente reconhece que, em seus devidos lugares, onde funcionam, o código e a linguagem exigem estratégias distintas de leitura. A necessidade de manter essas estratégias distintas como tais deve levar, eventualmente, a uma melhor compreensão crítica de formas mais complexas de ler e escrever, que sejam compatíveis com as práticas da arte literária em mídia programada. Ou seja, ele não está, como eu falei para vocês, né? Não é uma polarização. Ele está dizendo que o código é muito importante, né? Mas ele ressalta que a gente não pode esquecer do conteúdo literário quando se trata de literatura eletrônica. E aí, a gente vai conversar rapidamente, vou fazer aqui, né, tenho aqui mais 11 minutos, então vou fazer bem rapidinho, vou passando rápido os slides, mas só para vocês terem uma ideia um pouco dessa, das referências que eu fui buscar, como eu disse, eu tenho uma dificuldade muito grande de me desprender, né, desse meu passado, não é passado, não sei do que ficou para trás, mas realmente, né, dos anos de estudo na teoria literária, e de uma visada histórica para a literatura. Então, sempre quando eu vou pesquisar alguma coisa, eu tenho vício de ir para os antecedentes, né? Mas aonde que a gente... Isso já existiu na história? Teve alguma coisa parecida com isso acontecendo historicamente, né? E por que que eu fui fazer isso, né? Eu até, na Abrali, que eu apresentei um texto... Então, como está colocado aqui, ainda não está essa ideia, mas que eu tenho agora trabalhado numa ideia dos fantasmas da imagem, né? Os fantasmas da imagem no texto escrito, no texto linear. Então, hoje em dia eu trabalho com essa hipótese. Nós temos a nossa literatura, que eu não vou poder chegar aí, mas ela vem, né, de uma relação forte com a imagem, quando a gente pensa, né, nas primeiras sinais gráficos. Vem de uma relação forte com a imagem. E quando a gente tem uma escrita alfabética e depois, sobretudo, com a prensa, né, a difusão de impressão de livros, a gente acaba como que varrendo para debaixo do tapete um passado que relacionava de forma mais íntima imagem e texto. Então, as especificidades, essas são obras, de alguma forma, entre muitas aspas, marginais na história da literatura, tá? Mas curioso é que nós encontramos em diversos momentos históricos elementos que vêm mostrar para a gente que a relação entre texto e imagem, texto e jogo, texto e arte combinatórias, ela ronda, né, em alguns momentos, a produção literária ocidental. Então, a gente tem aqui, eu não vou tentar falar esse nome grego para não me atrapalhar, né, mas que era essa técnica, né, de criar poemas que estavam se assemelhando à tópica da qual eles estavam tratando. Então, esses poemas dos Símias de Rhodes, mais ou menos 300 a.C., o José Paulo Paes, que os traduziu do grego para o português, ele vai dizer que, por exemplo, nesse poema da direita, que é o do ovo, que eu sei que não está parecendo muito um ovo, mas é um ovo, ele comenta o seguinte, tem uma relação forma-conteúdo. Então, você, quando vai ler o poema, você lê o primeiro verso, o último verso, o segundo verso, o penúltimo verso, e assim por diante, até chegar no meio, né? Então, a gente tem uma confluência entre forma e conteúdo. Na Idade Média, dando um grande salto aqui, a gente até tem um texto, eu recomendo, um texto bem interessante do Paul Zumthor sobre Carmina Figurata, que eram esses poemas figurados. Um dos grandes expoentes, né, dessa arte foi o Rabanus Maurus, que era um abade, e ele fazia essa espécie de, que hoje em dia parece para a gente um caça-palavras, alguma coisa assim, mas basicamente, gente, você poderia ler o texto corrido, né, eu sei que está bem pequenininho, mas está vendo as linhas
pretinhas ali, as marquinhas, né? Você vai lendo o texto da esquerda para a direita, ou você poderia ler os versos que se formam dentro da parte pintada, tá? De novo, dando um grande salto, só para trazer alguns exemplos, né, dessa persistência fantasmática da imagem, do jogo, dessas, digamos assim, brincadeiras entre jogo, leituras não lineares e palavra, a gente tem esses exemplos da poesia visual barroca. Aqui do lado esquerdo a gente tem uma espécie de labirinto, do lado direito também é um labirinto, né, mas mais intrincado. E exemplos mais conhecidos já, né, no início do século XX, das vanguardas europeias, que aí a gente tem já uma relação forte, né, com o design mesmo, com a tipografia, nesses trabalhos, né, tanto Dada, né, quanto do futurismo, tá? Mas que não ficam restritos a isso. A gente sabe que tem os caligramas, Apollinaire, né, no cubismo. Então, quer dizer, são esses momentos em que a imagem do poema significa tanto quanto o que está escrito, ou até mais, né? Nesse caso específico do Caravane, né? Do poema do Hugo Ball, quer dizer, é uma língua inventada. Então, a gente fica mais pelos sons, né? E também pelas fontes, todas diferentes com as quais foi escrito. E no caso das Palavras da Liberdade do Marinetti, todo o movimento das letras, né? O fato delas não se conformarem a uma escrita linear também trazem um sentido especial para elas. E aí eu sigo, né, um pouco essa percepção do Jussi Parikka. O lugar das artes mídias como parte da nova cultura midiática é em si algo a ser questionado quando começamos a compreender quão crucial é conhecer as longas genealogias de nossas invenções e ideais. É nesse sentido que o interesse histórico do conhecimento não é meramente sobre o passado e sobre escrever histórias, mas também sobre articular o contemporâneo como um lugar de encontro de direções temporais, o novo, o velho, momento de ruptura do agora. E agora, pessoal, tem mais 5 minutinhos só para falar quem são os precursores e desenvolvedores do Brasil. Tá? A gente tem aqui uma obra do Arnaldo Antunes, mais conhecido pelo trabalho dele nos Titãs, mas que tem um trabalho, né, de poeta e de poeta multimídia também. E aí, como eu já tinha comentado com vocês, a gente tem um papel fundamental, sobretudo assim, na teorização, mas também nas realizações, né? Porque a teorização da poesia concreta, ela antecipa muito o que era possível ser feito na década de 50, por conta da ausência justamente dos computadores, né? Não havia os computadores pessoais para que os poetas pudessem trabalhar com isso. Então, eles antecipam muito, né, na teoria, o que seria a literatura digital, mas também nas suas realizações, que fazem essa relação entre o que a gente está vendo, o que a gente está escutando, quer dizer, som, sentido, em que não existe uma predominância absoluta do sentido sobre a materialidade do texto, né? Na década de 60 e 70, a gente tem uma revolta, né, em geral, de vários artistas e escritores contra a poesia concreta, por exemplo, Ferreira Goulart, né, que rompe com os concretos e vai fazer o neoconcretismo, mas, evidentemente, quando a gente olha essas produções, a gente percebe também, né, a herança concreta ou a forma como elas aproveitam ganhos da poesia concreta para refutá-la, né? Então, a gente tem aqui os exemplos da revista Artéria, o Omar Cury, né, vários poetas visuais que trabalharam na revista Artéria. Aliás, ainda existe versão online, não sei se com o Flash algumas obras vão ficar inacessíveis, então quem quiser conhecer, eu convido as pessoas a conhecerem, porque é bastante interessante, né? E ali os poemas visuais, enfim, do Ferreira Goulart. Esse é um gão de 1959. E aí, quando a gente fala de literatura digital mesmo, não só os precursores, né, a gente tem uma obra importante do artista plástico Valdemar Cordeiro, que fez com Giorgio Moscati, se não me engano, professor de física, foi professor de física da USP. Ele fez esse Beabá de 1968, que era uma forma de texto generativo, que hoje em dia é considerada a forma mais avançada, digamos assim, tecnicamente, de literatura digital, tá? Por isso que eu falei que é interessante a gente recuperar isso no Brasil, porque a gente teve um papel realmente atuante, né, em criar balizas do que seria a produção digital. E do lado direito, a gente tem o trabalho do Hertus Albino de Souza, tá vendo que ele fazia, né, com a impressão
das letras, acabava criando desenhos, Le Tombeau de Mallarmé, de 1976. É, se não me engano, na revista Texto Digital que eu tinha mostrado para vocês a referência, vocês vão encontrar um texto bem interessante que fala um pouco da história da obra dele. Aqui, novamente, os poemobres de Augusto de Campos, né, junto com Júlio Plaza, que foi professor da ECA e foi, né, é também um grande precursor da poesia eletrônica e digital. A gente tem ali do lado direito um holograma, um arco-íris, um ar curvo. Aqui você é o crítico, é uma espécie de vídeo-poema. E ali a parceria com Augusto de Campos, que é o Poemóbilis, né? Que é um livro pop-up. Lenório de Barros também, que hoje em dia ela está mais, né, produzindo mais obras de arte visual, mas ela tem um começo, né, que ela fica pensando sobre a palavra nas suas obras visuais, como a gente pode ver aqui, né? Estou passando rapidinho, gente, só para a gente conseguir chegar ao fim, né? Essa obra bem interessante, Procuro-me, né? Que ela se coloca com vários disfarces. Esse outro é um vídeo bem interessante, que ela está com... Você ouve um barulho de estar pregando, né? Como se estivesse pregando as letras na própria língua, mas, na verdade, é uma fotografia. A gente tem aqui uma figura importantíssima, que foi o Filadelfo Menezes, da PUC de São Paulo. Ele tinha toda uma teoria, toda uma produção de poesia intersigno, mas faleceu muito precocemente, vocês podem ver, né? Viveu de 63 a 2000. O Eduardo Kac, que é um artista de projeção internacional, ele começou a fazer holopoesia, teorizar o que era holopoesia. A gente tem ali um exemplo de 1986. E o último trabalho dele é essa Space Poetry, que ele conseguiu fazer um poema no espaço. Depois, se der tempo e alguém quiser saber mais, a gente conversa, tá? Gisele Begelman, que tem esse livro, depois do livro. E o André Valia, que tem uma produção bem interessante, convido o pessoal. O site dele é bem intuitivo, é fácil de acessar, então quem quiser conhecer um pouco da literatura digital pode entrar no site do André Valia, que é bem interessante, tá? E aí, se a gente pensar em tudo isso, então a literatura brasileira moderna tem um excelente prognóstico, né, para a gente ter um fortalecimento da literatura eletrônica nacional. Mas há algum entrave para esse prognóstico? Porque, se vocês perceberem, a gente teve bastante coisa, né? Eu coloco alguns aqui para a gente finalizar, né, essa conversa inicialmente. Então, acho que o falecimento de dois curadores e agitadores culturais, né, que tinham trabalho com alunos, que foi o Júlio Plaza e o Filadelfo Menezes, né, parece que deu uma desorganizada, não só isso, mas uma parte. O aumento exponencial de informações e dificuldade de gerenciarmos esses dados, que é comum a todas as artes. Dificuldade na preservação e no acesso a obras eletrônicas do passado, isso é específico, né? Desculpa ter um erro de grafia aqui. Necessidade de se criar equipes de trabalho multidisciplinares, né? Que não é muito uma tradição do nosso ensino. Então, para a gente trabalhar com isso, seria super interessante, por exemplo, conversar com físicos, teóricos da computação, né? Necessidade de haver laboratórios bem equipados, investimentos de pesquisa em equipes. Também tem uma outra questão, que as empresas de inovação, então de computação, a IBM, muitas vezes elas patrocinam artistas do exterior, e aí a gente acaba tendo uma dificuldade de fazer, né, trabalhos muito avançados que exijam grande tempo e dispêndio de energia e recursos para se produzirem, né? E esse aceno do governo atual para uma diminuição do investimento em cultura e pesquisa, tá bom, gente? Então, essas são alguns entraves que eu vejo para a nossa literatura eletrônica hoje. E aqui estão algumas das referências bibliográficas, depois, se alguém precisar, a gente volta nisso. Obrigada, pessoal. Espera um pouquinho, que eu tenho os aplausos e consegui um aplauso virtual aqui. Tá, então vamos colocar aqui. Obrigada. Um aplauso. Agradeço a atenção. Oh, meu Deus, cadê o meu aplauso aqui? Aqui. Não sei se vocês estão ouvindo. Não. Tá. Bom, não sei o que aconteceu com o meu aplauso, gente. Eu preparei tudo, mas não deu certo. Bom, de qualquer maneira, vamos passar agora para a Aline Figueiredo. Gente, é o seguinte, eu estou estudando muito literatura eletrônica e a gente vai pesquisando, eu estou pesquisando muita coisa em inglês, claro, e de repente quando eu vejo, encontro a Aline no meio de um livro que só tinha bam, os tops, e está lá. Aí eu vou olhar e falo, mas esse nome parece brasileiro? Era Aline. Aí eu fui pesquisar mais, ela está aqui no Brasil, eu falei, não, vamos convidar, a Andrea já estava convidada, inclusive, Andrea, muito obrigada, né, por ter aceito a gente
Então, também chamar a Aline e fazer essa conversa um pouco... Né? Eu fiquei muito feliz. E, gente, ela é, então, é pesquisadora em literatura digital e mídia para crianças. Atualmente é professora na Escola de Comunicação da UFRJ e realiza estágio pós-doutoral no Programa de Literatura e Crítica Literária da PUC São Paulo. Após ter completado o doutorado em 2018 em Educação e Literatura Infantil pela Universidade de Cambridge, no Reino Unido, é colaboradora da Cátedra Unesco de Leitura PUC-Rio e parte do júri dos prêmios Selo Cátedra 10 e Conquins Interativo. Acho que ela vai explicar um pouquinho sobre isso. Eu, pessoalmente, não sabia. Olha que legal. Atua como assistente editorial no período acadêmico, periódico acadêmico internacional Research in Children's Literature. E depois ela tem o website. Eu vi, ela não colocou aqui o livro onde eu a encontrei, mas é um livro super legal, livrão mesmo, gente, top, tá? Depois vocês dão uma olhada no website, que, assim como o da Andréia, é muito ilustrativo. Passo a palavra, então, para você, Andréia. E obrigada, Andréia vai falar da literatura eletrônica para crianças, tá? Andréia, você agora. Silvia, eu posso já compartilhar a tela, então? Vou colocar aqui. Bom, me avisem se vocês não estiverem vendo. Aqui, para mim, parece que está tudo certo. Está parecendo ótimo. Para mim, está ótimo. Bom, primeiro eu queria agradecer muito a Silvia e a Andréia pela oportunidade de estar aqui hoje, fiquei muito feliz com o convite e até vou mostrar um pouco um panorama de quem pesquisa literatura infantil digital aqui e eu acho que é uma pena que a gente não tem mais conversas com quem está estudando a literatura digital que não é para crianças, né? Às vezes a gente fala mainstream, né? Como se a literatura eletrônica fosse mainstream em algum momento, né? De que a gente está sempre num ambiente muito de inovação, de novidade, fora de um circuito comercial. Mas eu acho que precisa ter muito esse diálogo. E, ao mesmo tempo, eu vou trazer um pouco aqui o quanto a literatura eletrônica para crianças ela também difere muito do que é produzido nessa literatura eletrônica mainstream, né? E, bom, para começar também, assim, fazendo aí, né, acho que a Andréia fez um panorama muito, muito, muito legal, fundado, né, nessas relações entre texto e imagem no desenvolvimento da literatura, e a literatura infantil tem, né, uma certa história própria ali, claro que conversa com a história da literatura como um todo, mas ela tem essa característica de que muitas dessas histórias tradicionais, elas continuam no nosso repertório muito fortemente hoje das obras que são acessíveis e são lidas hoje em dia por crianças e jovens, né? E aqui eu estou destacando os contos de fada, né? E são obras que, ao longo dos séculos, já foram muito adaptadas em termos de linguagens, de meios... Né? Então, a gente tem uma literatura que, claro, como a origem da literatura vai vindo uma narrativa oral e depois vai ser transformada no texto literário escrito por vários folcloristas clássicos, como Perrault, os Grimm e também várias mulheres, como a Madame Dunois, que tem sido agora, também está tendo um trabalho muito importante de trazer essas autoras mulheres que trabalhavam com os contos de fadas na corte francesa no século XVII, por exemplo. A gente já vai ter, com essa passagem para a palavra escrita no livro impresso, a gente já vai ter essa conversa muito importante entre o texto e a imagem, numa direção um pouco diferente do que é essa da poesia concreta que a Andréia apresentou, no sentido mesmo de trazer ilustrações, então tem uma versão visual daquela história que vai conversando com os textos. E aí, pensando que a indústria gráfica também é uma tecnologia, a literatura infantil também vai evoluir com a própria história da indústria gráfica, no sentido de que no século XX a impressão em cores vai ganhar, vai ser viável economicamente, a gente vai ter então o desenvolvimento de novas linguagens que vão ser híbridas, como a do livro ilustrado.
A gente vai ter também no século XX, né, adaptações para o audiovisual, e desde o Georges Méliès, que vai fazer também a adaptação da Cinderela, por exemplo, lá bem dos primórdios do cinema, e aí vai ter, produções comerciais como da Disney, tanto as obras clássicas, que apesar de tão criticadas, fazem parte do imaginário de tanta gente, dos anos 50 e até hoje. Hoje em dia a gente tem novas versões, essas versões feature film que estão fazendo dos contos de fada e de vários filmes clássicos da Disney. Então, aqui só para mostrar como a literatura infantil ela é versátil e ela foi sendo transformada e convertida em outras linguagens. E aí a gente chega no universo da literatura eletrônica, nos anos 90, com os primeiros e-books interativos que vão trazer essa literatura eletrônica, mas ainda uma literatura muito, muito mais atravancada, que não faz um uso verdadeiro dessas potencialidades da linguagem digital, do código, como a Andrea também falou, para transmitir essas narrativas com uma nova linguagem. E aí, em 2010, a gente tem o que é um marco, né, na produção da literatura infantil digital, que é o lançamento do iPad, o tablet da Apple. Né? E por que, que é um marco? Porque a literatura eletrônica para o desktop, ela é muito alheia à experiência literária da criança. Então, essa interação com, principalmente, né, na primeira infância, mas em geral, o tablet vai ter uma possibilidade muito mais intuitiva de participação, de interação com a narrativa, né? E a gente vai ter, então, a partir de 2010, um início de uma produção mais significativa e, efetivamente, de obras que estão chegando, então, à mão do leitor infantil de literatura eletrônica ou literatura digital. A gente acaba no meio da literatura infantil falando mais literatura digital do que eletrônica, ainda que tenha muitas conversas com toda essa comunidade da ELO, né, a Electronic Literature Organization, mas acaba que existe uma preferência, né, os pesquisadores acabam falando mais literatura digital. E aí é que eu trouxe aqui só... que é muito difícil a gente falar de literatura infantil sem levantar algumas problemáticas que são próprias desse tipo de literatura, né? Então, a gente tem, primeiro, que os criadores, né, os autores, ilustradores, editores e o leitor infantil, que é o objetivo final de audiência dessas obras, eles estão em movimentos diferentes da sua jornada enquanto indivíduos. E isso traz um gap de experiência muito importante. E isso acaba tendo um impacto, né, no desenvolvimento da própria literatura infantil digital, no sentido de que acaba sempre tendo uma visão um pouco de cima para baixo do autor para a criança. E o adulto, ele vai ser sempre um intermediário entre o acesso do leitor infantil e da obra literária, isso para qualquer tipo de literatura, mas no digital isso se acirra ainda mais, né? Porque quem tem o domínio sobre o dispositivo, quem tem o domínio sobre o cartão de crédito para comprar as obras, a gente não vai ter uma biblioteca que a criança pode ir lá e pegar o livro que ela quiser. Então, essa mediação do adulto vai ser sempre, sempre necessária. E isso acaba criando um problema que a literatura infantil digital, então, ela sempre tem que convencer o adulto. Então, a gente vai ver muito menos experimentação, esse jogo com a linguagem computacional que a gente vê na literatura mainstream, ele vai ser muito mais suave na literatura infantil digital. Né? A literatura infantil digital ela acaba sendo muito menos disruptiva quando ela é voltada para a infância do que essa literatura mainstream. E outra questão também que é da problemática da literatura infantil é que muitas vezes ela é usada dentro de um contexto didático. Então, não quer dizer que sempre na escola a literatura é usada com fins didáticos, mas geralmente é. Então, essa experiência literária, muitas vezes,
é colocada a serviço de outras coisas, outros aprendizados, né? E isso é muito discutido, muito levantado nas pesquisas de literatura infantil. E eu estou falando isso porque ajuda um pouco a entender, então, que, né, por que tanta diferença entre a literatura eletrônica para crianças e mainstream. Então, até que a Andrea falou no começo, a gente também aqui, quando eu estou falando de literatura eletrônica, eu estou falando mais dessas obras que, né, a Catherine Hales vai falar, Born Digital, né? Então, são categorias, são obras que vão, então, fazer esse efetivo uso dessa linguagem digital na sua poética, e não tanto uma literatura digitalizada, como os e-books, apesar de que isso não são tanto polos opostos quanto, às vezes, a gente pensa. Então, existe, né, uma gradação ali. A gente vai ter o e-book simples, ou o PDF, por exemplo, que é uma simples transposição para o digital, e a gente vai ter, então, no meio do caminho, a incorporação de aspectos da linguagem eletrônica até obras que vão ser mais disruptivas mesmo, no sentido de uma poética que é totalmente própria do meio digital e que não pode ser experimentada de forma semelhante em outro formato. Né? Em termos dos gêneros, né, o Scott Hatteberg lançou relativamente pouco tempo, um livro muito importante, né, chamado Electronic Literature, em que ele fala dos gêneros, né? Ele vai cada, os capítulos vão tratar de diferentes gêneros da literatura eletrônica, e a literatura infantil, ela vai estar muito mais no gênero das narrativas interativas que vão na linha dos videogames, né, dos jogos eletrônicos. Então, uma boa parte dessas obras vai estar nessa categoria. A gente vai ter menos diversidade de gêneros dentro dessa classificação de gêneros que o Scott propõe. Mas a gente tem outras, né? Aqui eu estou pensando em gêneros, né? Uma definição muito solta de gênero, pensando gênero mesmo como obras que então conseguem ser organizadas de acordo com características que as aproximam. Que o Scott também tem uma definição muito, muito ampla de gênero, e eu concordo. Mas aí a gente vai ter, então, a gente vai ter a ficção em prosa e em poesia, e a gente vai ter a não-ficção, que também é uma área que tem bastante, até por esse desejo didatizante da literatura infantil, a gente vai ter muitas obras de não-ficção, mas aqui eu estou falando de uma não-ficção criativa, uma não-ficção poética, então não são obras didáticas necessariamente. Então a gente vai ter, por exemplo, o Metamorphabet, que é um livro alfabeto, mas ele está promovendo, é uma experiência estética, de animação, de interação, de transformação, muito rica, né, muito poética. E aí a gente vai ter também, em termos de como essas obras tratam as narrativas, né, a gente vai ter, enfim, as narrativas em prosa, que vão ser essas mais estruturadas, que vão remeter, para quem não conhece muito, vai remeter muito à narrativa dos videogames. Mas geralmente a gente vai ver, então, tem essa estrutura, mas vai ter também a palavra escrita, um trabalho com a linguagem verbal. A gente vai ter, e aí a gente vai ter uma categoria que já também é muito importante na literatura infantil, que são narrativas visuais, né? Que no caso do livro ilustrado, a gente fala do livro de imagens ou livro-imagem. Né, que em inglês eles falam wordless picture book. Então, são narrativas visuais que abrem mão quase que, na sua totalidade, da linguagem verbal. Então, muitas delas só vão ter o título ou alguns pequenos textos intraicônicos. E é interessante ver como o potencial dessa narrativa, que não usa a linguagem verbal, ela é bastante explorada na literatura infantil digital, e de maneiras muito criativas, de maneiras muito poéticas, E que fazem a gente refletir, então, se a palavra escrita não está no centro dessas obras, né, onde fica a literariedade. E eu tenho uma visão de literatura, acho que quem estuda literatura eletrônica tem que ter uma visão ampla de literatura, e eu acho essas obras fortemente literárias e muito poéticas, já no livro Imagem, mas também aqui a gente vê nessas narrativas
interativa sem palavras aqui que eu coloquei. A terminologia não é muito boa, mas, enfim, ajuda a falar um pouco o que são essas obras. Né? E a gente vai ter uma outra categoria muito interessante, que é o do monte a sua própria história, ou conte a sua própria história. Então, em que a própria estrutura da obra vai demandar, então, uma participação mais intensa do leitor na construção mesmo da história, e não só do discurso, porque em muitas obras de literatura infantil eletrônica, a gente vai ver que muitas vezes a participação do leitor fica mais na camada do discurso e fica menos na camada da história. E tem algumas obras que são voltadas especialmente para esse trabalho, para a intervenção do leitor, para obras que não têm tão múltiplos finais, ou por exemplo, Inventec, que é uma obra brasileira, que vai ter, então, vai brincar com essa coisa do livro-álbum sem palavras, então, vai trazer essas narrativas visuais com um convite para o leitor, então, gravar por áudio a sua própria versão dessa narrativa visual, e aí pode compartilhar a história, enfim. A poesia, eu acho que é um universo muito rico, né, da literatura eletrônica, que tem menos obras, mas que eu acho que tem um potencial muito grande. A gente tem, mas a gente vai ver muito menos intervenção, essa poética da combinatória, da poesia interativa, a gente vê muito menos na literatura infantil eletrônica. Então, um exemplo, dois exemplos brasileiros que são muito interessantes, né, que é o Crianceiras, mas ele vai trazer poemas do Manuel de Barros, mas com o uso de elementos audiovisuais. Então vai ter o clipe, vai ter a narração do poema, vai ter a animação, mas não existe um trabalho do uso do código na própria estrutura do poema. O poema é tal qual, né, o Manuel de Barros apresentou. E a gente tem o Natu, que é um aplicativo de realidade aumentada, que foi feito pelo SOS Mata Atlântica. Então é um aplicativo, né, pensando um pouco no Pokémon Go, assim, então é para você ir nos parques, tem alguns parques em São Paulo, no Rio, e que você vai, e quando você chega numa árvore, você consegue acessar então um poema sobre aquela árvore. Tem vários artistas super reconhecidos que fizeram os poemas para as árvores ali. Então, mas a gente vê que o poema em si é um poema tradicional, é mais a experiência de leitura, de expandir essa relação da literatura com o ambiente de leitura, que está em jogo menos do que o texto poético em si, né? Ainda que eu considere que toda essa experiência faz parte da experiência estética da literatura. Né? Então, um pouco aqui, quem faz essa literatura infantil digital no Brasil? Então, a gente tem duas principais editoras, que são a Storymax e a editora Caixote. Então, a gente vê aqui que já né, a literatura infantil, ela é um produto, né, o que a gente não vê na literatura eletrônica mainstream, né? Então, elas são aplicativos, vários são comercializados, alguns são gratuitos, mas entram nessa lógica das lojas de aplicativos. Então, entram numa lógica comercial muito menos experimental, muito, né, muito menos dentro de um universo de exploração artística, um universo mais alternativo do que o que a gente vê na literatura infantil digital, né? E a gente vai ter também a Webcore Games é uma desenvolvedora, então ela faz parcerias com várias empresas, né? Então essas editoras, por exemplo, a Caixote, ela não trabalha com a parte de desenvolvimento, ela vai fazer mais o projeto editorial dessas obras. E a Webcore vai ficar por conta de fazer a programação, de planejamento da camada interativa, da interface, etc. E eles vão trabalham com a Caixote, mas com outras. Eles são uma desenvolvedora de games, como eles se apresentam. E eles foram que desenvolveram, por exemplo, o Crianceiras, que é um aplicativo, né, o projeto Crianceiras já existia em teatro. Então, é um projeto que vai além do aplicativo. O aplicativo é um elemento de uma experiência poética que é, na verdade, transmídia, né? E a gente tem projetos aqui sob encomenda, e como eu falei, né, vai ter o Natu, que é do SOS Mata Atlântica, vai ter um recente, que é o ABC dos Recifes de Coral, que foi feito pelo projeto Coral Vivo.
Então, aqui a gente vê um pouco, né, como essa ideia que eu falei, né, da literatura para um determinado fim, então, para aproximar a criança da natureza, para a preservação, ela vai aparecer ainda aqui, o que não quer dizer que a qualidade poética dessas obras seja maior ou menor, é que eu não vou entrar nesse tipo de discussão, né, mas eu acho que sempre é importante, como, né, enquanto... pesquisadores, a gente ter esse tipo de reflexão. E aí, áreas, né, pensando na pesquisa da literatura infantil digital, então a gente vai ter três, aqui assim, é uma divisão meio didática, claro que essas áreas se interconectam e eu mesma transito por todas essas áreas na minha pesquisa, mas então a gente pode considerar três grandes blocos de pesquisa, um bloco que vai entrar mais na análise das obras propriamente ditas, da poética, das estruturas narrativas, dos recursos multimídia e multimodais que estão sendo usados ali para transmitir esse conteúdo poético. A gente vai ter pesquisas que vão olhar para os leitores e a experiência de leitura, e outros que vão considerar contextos e objetivos de leitura específicos, então que vão olhar, por exemplo, para a mediação dos pais, que vão olhar para os usos didáticos que essa literatura vai ter na escola, ainda que sejam poucas, né, as escolas que vão ter como parte do currículo a literatura eletrônica, mas eu acho que é uma tendência que só vai aumentar. E aí, em termos de referenciais teóricos, eu ia até mostrar os livros aqui, mas como acho que vocês não estão me vendo, eu vou ficar mais aqui nos slides. Assim, a gente tem parte de uma base em termos da teoria da literatura eletrônica, que é muito essa que a Andrea apresentou. Então, é o Scott, é a Catherine Hales, a gente vai ter a Astrid Ensling, que vai falar de literary gaming, a Janet Murray com Hamlet no Holodeck, que é uma obra já antiga, mas que ainda é muito seminal, o Arset, com, né, também um livro, né, muito iniciante de toda essa reflexão acerca da literatura eletrônica, que é o livro Cybertext. Então, a gente tem, sim, a gente parte também, compartilha essa base, mas daí traz também todo um repertório muito interdisciplinar, transdisciplinar, que acho que é típico da natureza, né, desse objeto de estudo que a gente trabalha. E que eu acho que aí o que a gente vai ter de diferente da literatura infantil vai ser mais a aproximação com áreas como a educação, a psicologia, teorias da cognição, não, acho que teorias da cognição hoje em dia estão influenciando muito, né, a teoria literária também, os estudos da literatura. E depois vem toda essa conjunção, né, de teoria literária, teoria dos games, teoria do audiovisual, do design, várias facetas da semiótica, né, incluindo narratologia, fenomenologia, teoria da recepção. Então, tudo isso é combinado para ajudar a compreender esse objeto que é tão multifacetado e essa experiência de leitura que é tão nova e tão diferenciada. Né? Aí aqui eu trouxe um pouquinho o mapa de alguns grupos principais que estão trabalhando com isso, alguns pesquisadores do Brasil e alguns grupos fora do Brasil. Então, o grupo que foi bastante pioneiro nessa área foi o grupo Gretel, que é um grupo que trabalha com literatura infantil e a didática da literatura infantil na Universidade Autônoma de Barcelona. Então, eles foram o primeiro grupo a conseguir um financiamento muito robusto do governo da Espanha para fazer um projeto, então, com muitos pesquisadores, investigando não só as obras, mas a experiência leitora, os usos didáticos. Então, eles fizeram um projeto muito macro, que trabalhou essas diversas facetas. A primeira tese que se tem notícia, né, que eu tenho notícia, mas já conversando com vários pesquisadores, a gente não conseguiu achar nenhuma. Primeira tese nesse assunto é da Célia Turrion, que é desse grupo. Outro pesquisador importante é o Lucas Prieto, que ele vai ter um texto que é considerado bastante seminal em termos de definir o que é a literatura infantil eletrônica. E a Cristina Aliagas e a Cristina Correiro, que vão começar a investigar essa experiência literária digital na infância, tanto num contexto doméstico quanto no contexto escolar. Aí a gente vai ter em Coimbra o grupo de materialidades da literatura, que vai trabalhar também, né, muito com a literatura eletrônica mainstream, então eles têm vários professores ali, e vão ter alguns pesquisadores voltados para a literatura infantil,
como a Ana Albuquerque Aguilar. A Jaqueline Conte é brasileira e está começando o doutorado lá agora, e a Jaqueline trabalhou muito com a questão, com os finalistas do Prêmio Jabuti, que o Prêmio Jabuti, muito curiosamente, por alguns anos, teve uma categoria de livro infantil digital, que infelizmente já não existe mais, com todas as mudanças que o Jabuti sofreu. Mas a Jaqueline trabalhou então muito com esse contexto de produção, e agora ela tem trabalhado também um pouco com essa questão da materialidade e do desaparecimento dessas obras. Ela está escrevendo agora um trabalho nessa linha desse desaparecimento das obras, como a Andrea falou, né? Que por essas mudanças tecnológicas, a gente já tem várias obras muito importantes de literatura infantil digital que já desapareceram, porque o aplicativo é mais complicado ainda do que o Flash, porque se a produtora não atualiza, a loja da Apple ou do Google tira o aplicativo do ar, e é simples assim. Então, a gente, 10 anos que a gente tem os aplicativos, já tem muitos que já não estão mais acessíveis. A gente vai ter nos países nórdicos, então, dois grupos, um grupo na Universidade de Aarhus, na Dinamarca, que teve também já duas teses nessa área, e que estão fazendo também reflexões interessantes sobre a materialidade da literatura infantil digital. Na Noruega, a gente vai ter em Stavanger, a Anne Mangen é uma teórica da narrativa hipertextual. Ela vai começar como uma teórica da narrativa hipertextual e vai migrar então para uma área mais da educação, assim como a Natália Kutirkova também tem muitos livros na área de literatura infantil digital, mas também com veio da educação. A Anne Mangen, ela vai fazer muito bem esse jogo. Então, ela tem algumas pesquisas que são muito, ainda que sejam empíricas, são muito voltadas a desvendar essa natureza literária da literatura digital, e outras que são mais voltadas para a educação. No Canadá, a gente tem uma cátedra em letramento midiático multimodal, e a catedrática é a Nathalie Lasselle. E vai ter, por exemplo, a Kune Lietier fez um doutorado dela sobre a produção da literatura infantil digital no Canadá, e todas essas diferentes perspectivas e essa interdisciplinaridade própria da produção digital. E a Eleonora Serra é uma italiana que fez doutorado na França, mas que agora está lá, e que também fez uma pesquisa bastante grande de escopo, olhando para a produção francófona da literatura infantil digital e também da recepção na escola. Aí, quando a gente chega aqui no Brasil, né, eu já estou, também meu tempo já está correndo, né? Bom, a gente... Já temos que passar para a discussão já. Exatamente. Vai lá. Bom, só para trazer aqui, que a gente tem muita gente muito legal fazendo trabalhos excelentes aqui no Brasil. Então, a Gisele Lima, por exemplo, tem um trabalho muito importante trabalhando a camada sonora. Então, como o som afeta a experiência literária nessas obras digitais. A Rafaela Vilela e a Roberta Moro fizeram pesquisas de recepção. A Elizabeth Cardoso, que é minha supervisora na PUC, ela faz um trabalho mais da didática da literatura eletrônica na escola. O Douglas Menegazzi vai trazer uma perspectiva do design, então, do design de interação na literatura, mas sempre conversando muito com a teoria da literatura infantil. A Mônica Araújo também está mais na área de educação, mas pensando também na experiência estética da literatura. E a Cássia Furtado, que trabalha com a ideia das bibliotecas digitais. Então, assim, super recomendo buscar o trabalho desses pesquisadores. O Edgar aqui, eu esqueci de falar, o Edgar já é um pesquisador também que já está há muito tempo na estrada, que, por exemplo, entre outras coisas que ele já falou da literatura infantil eletrônica, ele fala da questão da autoria, né, das diferentes relações de autoria que se tem com a obra, e agora ele está pesquisando a literatura em realidade aumentada. Então, aqui, sobre o meu projeto, eu vou passar rapidinho, assim. Então, só falar que, assim, a minha pesquisa é muito baseada nessa ideia de que a literatura em geral, mas a literatura eletrônica mais especificamente, ela só acontece com a participação do leitor. Então, quando a gente está falando do código, não é como um livro que, quando o leitor não está lá, o livro
existe. O código, ele existe claramente, mas ele só vai se transformar nessa linguagem natural que a Andrea está falando com a participação do leitor. Então, o leitor é fundamental. Então, eu queria muito na minha pesquisa trabalhar com isso, com experiências reais do leitor, e principalmente quando a gente está falando de crianças, né, a minha experiência nunca vai ser a mesma experiência do leitor infantil. Então, eu trabalho muito com essa perspectiva dialógica, né? E aí, o que eu... Estamos cortando, hein? Vamos lá, fecha. Tá. E aí, a conclusão da minha pesquisa vai no sentido de três dimensões, né, dessa experiência literária digital na infância, e principalmente em que o corpo do leitor, ele é muito central. Então, essa questão da gestualidade, ela é muito usada na literatura eletrônica para crianças. Então, o gesto que se faz em relação à tela, o movimento do dispositivo, tudo isso é usado como a expressão poética da obra, né? Então, e o leitor, então, tem uma agência muito importante em relação à obra, que ele faz uso, que dá uma experiência expandida de participação na narrativa, mas que ele também subverte ao seu bel prazer, que muitas pesquisas da área da agência da literatura eletrônica vão questionar essa questão, né? Que a interatividade, ela dá novas oportunidades de participação na literatura, mas ela também restringe em alguns outros aspectos. E a minha pesquisa mostrou muito que o leitor, ele subverte essas restrições próprias do design interativo. E, por fim, né, toda essa experiência corpórea de participação, ela está muito relacionada com uma experiência emocional da narrativa, né, uma troca de afetos, aqui no sentido da fenomenologia mesmo, que é muito profundo, que vai... então, tem novas oportunidades de afecção, né, de nós sermos afetados por uma obra literária digital, que passa sempre por essa centralidade do corpo na leitura digital. Então, eu vou ficar por aqui, e para a gente ter mais oportunidade de conversa, e aí e quero muito também conversar mais com a Andrea e saber das perguntas do público aqui. Deixa eu parar a minha apresentação. Bom, sinta-se aplaudida. Eu vou resolver, porque eu achei que eu tinha resolvido o problema das palmas, eu não consegui resolver, não é para o próximo webinar, vocês vão ter muitas palmas. Gente, o pessoal está gostando muito, tem várias perguntas. Professor John Milton, John, você quer fazer as perguntas aqui no Meet? Você está aí, né? Sim, eu estou aqui. Tá. Okay. O John vai fazer a pergunta por aqui, aí okay. Você fica assim. Ok. Ok, então eu vou fazer quatro pontos rápidos. Primeiro, a minha filha de 8 anos, que Silvia conhece bastante bem, não odeia, não gosta nada, não tem nenhum entusiasmo pelos muitos livros em papel que eu compro para ela. Talvez a literatura eletrônica seja uma solução para ela. Segunda coisa, há muita coisa da Bíblia, muitas adaptações da Bíblia na internet, mas que é uma área muito desenvolvida. Terceiro ponto, letras. Eu acho que a divisão de letras e ECA na USP é repetida em várias universidades. A grande maioria dos alunos de letras não tem menor sensibilidade visual. Claro que há exceções, mas eu acho que o próprio nome, letras, tem que mudar. Último ponto, mais anedota. Um tempo atrás, mais de 20 anos ou mais atrás, eu estava no lançamento de um livro sobre poesia concreta em São Paulo, e aquele chato Gerald Thomas estava lá, dando uma palestra. Aí a plateia estava cheia, e muita gente, mais de 100 pessoas, aí alguém levou o neném começou a chorar. O que Gerald Thomas falou? Tira essa criança daí. A criança não tem nada a ver com poesia concreta. Sempre me arrependo de não ter gritado, foi a criança que inventou a poesia concreta.
Não, só... Ok. Bom, meninas, vocês têm essas considerações do John, e se depois vocês têm umas perguntinhas aqui, eu também depois tenho, tá? Então vamos lá, vocês têm um monte de trabalho ainda, vamos lá. Comecem pelo John. Sobre essa questão da poesia concreta, né? Com certeza, né? Tanto que, por exemplo, o Arnaldo Antunes, né, que bebe bastante dessa fonte, tem um diálogo bom com a poesia concreta, também uma grande parte da obra dele, que também dialoga muito com a linguística, é a questão de como, como a criança olha o mundo e como ela tem, né, essa função adâmica, ela vai dando nomes, vai criando regras, que são... Eu lembro uma vez, meu filho falou uma coisa super bonita quando ele era pequeno, ele saiu do banho e foi para... Eu falei, ah, você foi perto da janela, sem ter... Aquelas coisas de mãe, né? Que a gente fica repetindo coisas de avó, a gente nem acha isso, mas enfim. Eu falei, vai lá para a janela tomar vento, molhado. Ele falou assim para mim, não, mãe, tem sol, então eu estou virando nuvem. Ah. E eu achei super bonito, né? Quer dizer, a água evaporando. E assim, a criança tem essa liberdade, né? E como a Aline mesmo colocou, quer dizer, até na hora de usar o gesto para literatura eletrônica e tudo mais, isso vem. A primeira pergunta do John, obviamente, ela está mais adequadamente, pode ser respondida de forma mais adequada pela Aline, mas como mãe, eu ficava também, né, meu filho está com 19 anos e ele lê muito, muito. Ele está fazendo agora gestão pública na USP. Ele lê muito, sociologia e tudo mais, mas tudo eu não consigo. Eu até leio alguma coisa na tablet, mas agora descobri um recurso que é riscar, né? Tem o escrever no PDF, daí eu pego, eu tenho uma tablet que tem uma canetinha, e eu fico que nem uma criança, assim, fazendo coloridos nas teses, quando participa de banca, porque eu preciso riscar. Ele consegue ler bem ali. Então, John, acho que sim, apesar, né, de ser o campo da Aline, mas eu vejo nos jovens, por exemplo, um dia eu estava dando uma aula de teoria literária para uma turma de tradução, que nem sempre, o pessoal de português costuma gostar mais de teoria literária, né? Tradução, o pessoal, é uma coisa mais pragmática para o trabalho, às vezes, né? Pelo menos na minha experiência na UFO. E aí eu lembro que um dia eu coloquei uma obra de literatura eletrônica que era um game. E eu sempre estudei aquilo como uma obra de literatura e nunca, eu sou péssima em games, então eu tentava jogar, eu não conseguia, eu falava, é uma crítica ao game, é uma crítica ao game. Só que um aluno meu, que era um gamer, que sempre ficava meio de lado assim nas minhas aulas, o dia que eu mostrei aquilo, ele foi lá e jogou até o final. Quer dizer, ele sabia, né? Ele conhecia aqueles códigos. Então, a minha decifração daquela obra, enquanto crítica, ela era muito parcial. Alguém que sabia jogar e conhecia esses códigos conseguiria, talvez, analisar a obra muito melhor do que eu. Então, eu acho, assim, que a gente tem... Assim, tem um campo muito vasto, né, para ser aproveitado pelas novas gerações, mas não só, e também sobre a questão do mudar letras, a divisão com a ECA, é uma questão, né, porque o nosso mundo é convergência das mídias. Então, quando a gente tenta, né, ficar muito aferrado ao que era e à especificidade, a gente perde alguma coisa, sobretudo da contemporaneidade, né? Aline, você quer falar alguma coisa? Sim, sim, bom, eu assim, super de acordo com tudo que o John falou. Eu acho que tem pesquisas que já mostram como para leitores relutantes a literatura eletrônica é uma porta de entrada muito importante, mas eu acho também que tem uma dificuldade muito grande que o nosso conceito de leitura, né, quando se fala do que é ser um leitor, ainda uma visão muito fechada do que é leitura, né? Então, é difícil até, né, mesmo no contexto escolar, onde teria interesse de trazer outras obras que para formar leitores por outros caminhos, ainda assim se olha muito para a literatura eletrônica como, isso não é literatura, isso... tem uma dificuldade grande ali, mas eu acho que... Eu acho que a infância ela está muito na essência da literatura, né? Esse olhar fresco para o mundo e de desconstruir as coisas e de usar a linguagem com novidade. Então, eu acho que tem tudo a ver com a literatura eletrônica e espero que a gente tenha mais desenvolvimentos nessa área e mais aceitação, assim, porque quando a gente acaba caindo num sistema todo maior,
acaba sempre se reduzindo ao que é aceito pelo pai, ao que é aceito pelo professor, e eu quero ver mais inovação na literatura eletrônica para crianças. Meninas, eu vou começar a ler agora as perguntas, tá? As primeiras são para a Andrea. Já Mili me ligou, gente, desculpa, Aline. Eu, no final, quando eu fui te apresentar, falei André em vez de Aline. Desculpa, as duas com A, nossa, não foi a primeira vez que eu confundi. Eu só também queria adicionar para vocês que muitas pessoas estão perguntando sobre jovens, né? Então, já perguntaram sobre jovens. Vocês não mencionaram, isso me chamou muita atenção, como eu falei, eu também estou estudando sobre isso, apesar que eu estou começando, mas estou estudando muito. Vocês não mencionaram a China, me chamou a atenção, porque a China começou muita coisa, toda essa onda de iPad, de web novels, etc., começou tudo na China, inclusive os jovens escrevendo muito lá, é muito, muito forte isso, né? Mas eu vou começar a ler as perguntas. A Laís Mendes pergunta para a Andrea, como manter... era no momento da Andrea, mas a Aline pode ajudar. Como manter a autonomia na escrita no âmbito digital? E depois ela pergunta também, a própria Laís, a literatura nacional brasileira no meio digital, mais especificamente o gênero poético, vem tendo espaço na vida dos leitores contemporâneos? Se sim, como essa ascensão poética se dá? Para a Andrea. Eu acho que, assim, se vem tendo espaço, acho que quase nenhuma poesia vem tendo espaço. Então, o que dirá uma poesia experimental. Mas o que eu acho muito curioso, porque a gente, sobretudo rede social, né, são meios muito bons para você disseminar conteúdo que seja, por exemplo, um conteúdo visual que mescla linguagens, né? Então, assim, o que eu acho, o que eu te diria é o seguinte. Então, assim, nas redes sociais, muitas vezes, a depender, né, porque a gente sabe que as redes sociais também restringem a gente ao que a gente já conhece. E acho que isso é um grande problema, né? Aí tem uma questão de algoritmo, que eles cada vez mais colocam a gente, assim, você não pode clicar um dia, ou eu já percebi, olhar mais demoradamente para um conteúdo. Às vezes eu olho porque eu não gostei, porque me incomoda. Eu não adianta, às vezes eu coloco para o Instagram, eu não quero ver isso, ele me devolve. Porque se um dia eu olhei detidamente, ele acha que eu gostei. Então, a gente tem um mecanismo das redes sociais de nos restringir ao que a gente já conhece. Se não houvesse essa restrição, né, talvez eu acho que as redes sociais fossem um meio ainda mais propício para a transmissão de conteúdos poéticos. Então, o que eu quero dizer é, conteúdos poéticos, se você considerar que alguns memes podem ser poemas, né? Que algumas interações de imagens, som e texto podem ser poemas, eles estão sendo consumidos no meio eletrônico. Mas quando a gente pensa especificamente, né, na poesia experimental, como a Lili falou, a poesia que não é infantil ou a literatura que não é infantil eletrônica, ela é muito experimental, mesmo fora do Brasil. Então, o que eu percebo é que as pessoas têm uma dificuldade de saber como fazer aquilo funcionar, né? E aí, eu acho que isso entra com a outra pergunta que ela fez, que é o seguinte, quer dizer, como ter autonomia, existe uma grande dificuldade, que é o quê? Você, tudo bem, escrever um texto, você fazer adaptações, você tem total autonomia, a gente tem muita facilidade hoje em dia. Se eu quiser fazer, por exemplo, um blog e colocar meu texto, perfeito. Mas se eu quiser começar a trabalhar experimentalmente sons, imagens, sentidos, potencialidade de interação, aí eu preciso de um programador. E aí eu acho que é uma grande dificuldade que a gente tem no Brasil hoje em dia, e quando eu falo aqui do prognóstico, a gente tem um começo, assim, né, uma curva super ascendente do Brasil fazendo experimentos na área digital e literatura, e de repente uma queda que eu acho que é proporcional à sofisticação das linguagens eletrônicas e à especificidade delas hoje em dia. Então, por conta disso, se você for pesquisar hoje em dia fora do Brasil, você vai achar muito mais gente, porque essa autonomia, no sentido de ter os meios para criar o que você quer em meio eletrônico, se não for só um texto linear, hoje em dia isso a gente está tendo falta. Eu acho que a gente está com dificuldade, inclusive por causa dessa necessidade de ter um trânsito entre disciplinas. De repente eu, André, não vou saber programar, mas se eu conversasse com uma pessoa de TI e ela estivesse próxima de mim, dentro de um ambiente de pesquisa, né, que eu não estivesse roubando o trabalho dela, talvez fosse mais fácil ter essa autonomia. Bom, eu vou colocar as três, tem três perguntas aqui, porque em 10 minutos a gente teria que fechar, né?
Então, uma pergunta, vocês sabem que o nós do Great, né, que é o grupo nosso de pesquisa, é um grupo de tradução e adaptação. Então, uma das perguntas feitas pela Fernanda Hidra, qual o cenário da tradução da literatura eletrônica no Brasil? Eu mesma tomei liberdade, quando ela fez a pergunta, eu falei, olha, também estou interessada, o que eu sei que eu estudo muito adaptação, justamente porque a literatura eletrônica é muito ligada também a depois adaptação para videogame, filmes, então, séries de televisão, então, o que está acontecendo direto com o pessoal da China e o Wattpad e outros aplicativos parecidos. Então, eu queria que vocês falassem um pouquinho disso. E a outra pergunta é, vocês podem falar um pouco mais sobre o papel de aplicativos digitais para o letramento multimodal e desenvolvimento da visão crítica? Essa é da Tatiana Silenciaro, é o nome dela. E a última pergunta, que aí a gente já se despede, é a literatura eletrônica poderá se tornar um novo movimento no qual jovens escritores usariam dele para transmitir suas obras? É isso. Quer começar, Aline, que eu respondi a outra? Pode ser, pode ser. Então, essa questão da tradução, eu acho que ela é bem interessante. Então, no Brasil, eu não sei de nenhum grupo de tradução que está trabalhando com a literatura eletrônica para crianças, mas, por exemplo, a obra Inanimate Alice é uma obra já canônica da literatura, da história da literatura eletrônica. Ela é da Kate Pullinger e do Chris Joseph, e ela já foi traduzida para vários países. Ela é uma obra muito usada na escola, no mundo todo. E a gente tem, por exemplo, lá no grupo de materialidades da literatura de Coimbra, eles estão fazendo um movimento de traduzir essa obra, uma obra que tem vários episódios, é uma obra longa, e que ainda não, que a cada ano, X anos, eles continuam com novos episódios, mas tem muita dificuldade de conseguir recursos para as traduções dessas obras, porque elas não entram, né, no sistema tradicional de tradução. Outra coisa interessante em termos de tradução é que muitas dessas obras, no formato de aplicativo, elas são multilíngues. Então, a gente vai ter as produtoras brasileiras já publicando essas obras, no mínimo em português e inglês, mas, por exemplo, a Storymax tem muitas parcerias com o Goethe Institute, então eles fazem muitas obras já em alemão. Eles têm obras clássicas da literatura alemã sendo adaptadas para o formato eletrônico. E a gente vai ter também produtoras internacionais. É um mercado muito global, então a gente vai ter a desenvolvedora está na Alemanha, o ilustrador está na China e o autor está nos Estados Unidos. E mesmo aqui também a gente vai ter obras nacionais que vai ter ilustrador de outro país, por exemplo. E vai ter também, então, produtoras estrangeiras que vão ter as obras em português. E, infelizmente, a gente vê que a qualidade, às vezes, da tradução não... vê que faltou, né, alguém efetivamente nativo ali. Assim como eu também sempre converso, que eu tenho muito contato com o pessoal que produz aqui, e falo da necessidade de ter esse cuidado muito grande quando nós, brasileiros, estamos fazendo obras bilíngues, né? Porque é muito fácil a gente... Não ter uma tradução que soe natural para um nativo, né? Você quer? Fala você, André, acho que é melhor. Não, só queria colocar aqui uma última pergunta, que também tem a ver. O Pedro de Souza, queria saber mais sobre a literatura eletrônica voltada a adolescentes. Vocês tiveram contato com obras voltadas a esse público ou passaram pela experiência de apresentar literatura digital a eles? E todos estão mandando muito parabéns, estão adorando a exposição e tal. Os comentários, esses comentários depois somem quando o vídeo subir. Então, eu já estou passando para vocês, gente. O pessoal gostou muito. Parabéns pela exposição, contratados. Ai, que maravilha, gente, que bom, obrigada, que bom que vocês estão gostando. Vou falar rapidamente sobre adolescentes. Então, a Storymax, por exemplo, eles têm várias obras que são para o público juvenil, e a gente tem obras sensacionais, tem uma adaptação do Volta ao Mundo em 80 Dias, que é uma narrativa hipertextual com games, que é fantástica, que é de uma produtora inglesa que chama E-Ink.
Então, a gente tem sim, eu acho que é uma área muito promissora e que tem várias obras interessantes e tem também, claro, toda a produção dos próprios adolescentes nas mídias sociais, que pode ser também considerada dentro desse repertório, né? Porque eu acho que é isso, na verdade, talvez os adolescentes sejam os maiores autores de literatura eletrônica no dia a dia, né? Que estão produzindo. Estão totalmente fora do olhar acadêmico, né? Porque formam parte da sua própria cultura digital, que muita gente que está fora nem sabe que existe, né? Eu concordo, eu acho que, assim, isso que a Aline está falando, na verdade, é que talvez seja assim, nós como pesquisadores, a gente acaba pesquisando aquilo que está um pouco mais consolidado e que a gente consegue abarcar, então a gente olha para os repositórios, livros, periódicos, mas obviamente os adolescentes, quando a gente pensa fanfiction, por exemplo, tem aqueles sites, né, que a pessoa vai fazendo ficções sobre jogos, sobre personagens, e um escreve em cima do que o outro escreveu, então assim, por mais que não pareça uma coisa super experimental, o máximo que vai ter um hiperlink, né, vai ser uma hipernarrativa, mas só existe porque está digital, porque um foi escrevendo sobre o outro. Então tem sim, e aí já juntando todas as respostas, né, se eu entendi bem sobre a questão da multimodalidade, quer dizer, existem alguns trabalhos sobre a ideia de letramento digital, né, literário digital, e que eu acho que ele é muito necessário, então eu já termino aqui, né, respondendo, mas também fazendo uma convocação, né, uma espécie de manifesto de que a gente precisa invadir mesmo as redes com um material que é relevante. E o relevante não precisa ser só, né, é lógico que pode ser legal a gente fazer uma adaptação da Clarice Lispector, mas também eu acho que cada jovem, por exemplo, escrever aquilo que é significativo para ele já é uma contraposição às imposições que a gente recebe do mercado, de notícias, de fake news que a gente não quer ver. Então, assim, quanto mais a gente invadir, quanto mais a gente hackear, melhor. E eu acho que é uma potencialidade gigante, inclusive, e aí acho que é uma diferença, né, do Young Adult para uma literatura mais comercial. Ela tendo mais recursos, ela pode ter mais qualidade, ou seja, mais fácil acesso. Porque o que a gente fala, né, quando fala da literatura digital, ela é muito experimental. Normalmente é feito por professores universitários, pesquisadores, os artistas são também pesquisadores. Então, assim, quando, né, na Inglaterra tem, acho que a Aline deve ter visto já, tem algumas editoras que são um pouco mais comerciais, que conseguem fazer obras que a pessoa olha e fala, ah, que legal isso, né? Ela não fica com aquela dificuldade de uma literatura experimental. Eu acho que essas duas coisas são importantes, gente, para ter o experimental, que é o que está desbravando, e ter uma disseminação do que já foi consolidado e deu certo para criar público. Eu acho que aí a gente consegue um letramento maior e chamar mais jovens para participar e ler e se interessar. O Andréia, o pessoal que está vendo, um lugar que eu vi muito a entrada desse pessoal e de Young Adults é na área de chat fiction, que, né, o pessoal adora, né, fazer aquelas chat fiction, não sei o que lá, e são curtinhos, são aquelas coisas assim, e também nesses aplicativos de web novels, que o pessoal também segue, que eles vão fazendo, é muito fragmentado, né, que eles vão publicando um capítulo, então as pessoas vão lendo também por capítulos, e pelo que eu estive lendo, por isso que eu estou falando para vocês, eu estou começando, né, mas pelo que eu estive lendo, muito apelo para essa área de que eles chamam do pessoal do iGeneration, né, que seria a geração que nasceu em 95 para agora, né, que já nasceu com a internet. Então, com a internet como a gente conhece agora, né? Nem tanto, né, que em 95 não tinha Google, nem YouTube, então menos aí. Bom, gente, eu não sei, o John, você quer perguntar mais alguma coisa? A gente teria que ir encerrando. Não. Tá, os gente, aplausos. Agradecer muito vocês, é realmente fantástico a gente poder começar. Da próxima vez, eu acho que a gente já pode vai estar falando mais ainda, né? Desligar aqui. E uma das razões, eu sei que, né, apesar que a gente é da área de tradução e adaptação, e deve ter tido gente que ficou meio assim, né, mas como, né, perguntaram, você viu, né, porque a gente sempre traz tradutores, a gente sempre traz, o pessoal que fazia, trouxe uma mesa de quadrinhos, as meninas estavam falando de adaptações de quadrinhos, mas eu acho assim, que tem muito, porque primeiro que a literatura eletrônica está muito ligada, né, com a adaptação
com tradução de imagem, tradução, quer dizer, na própria livro do Intersemiótica, do Júlio Plaza, né, que eu acho um clássico maravilhoso nosso, né, é, ele mesmo coloca, né, a tradução dos poemas do Campos, né, que ele faz, né, vocês conhecem. Então, é, eu acho que é muito válido, eu estou muito esperançosa de que a gente venha estudar isso também na universidade. A USP, acho que tem um pouquinho, eu não conheço ninguém que estude isso, talvez na ETA, não sei, na Letras eu não conheço. Adoraria, se alguém, gente, está me ouvindo aqui, por favor, nós estamos querendo nos reunir, né, meninas? Bom, muito obrigada e obrigada a todos que estão ouvindo. E o vídeo vai poder ser visto aqui na FEFELESH, no canal da FEFELESH, no canal do Grace também. E a próxima palestra é em novembro, né, John? Uhum. Eu não tenho anotada, mas você tem anotado rapidinho? Não, deixa eu só achar aqui, peraí. Tá. Na sexta-feira que vem, nós teremos a reunião do Grupo Great, que é realizada toda sexta-feira, primeira sexta-feira do mês. Nós estamos discutindo o livro, esse aqui, que é o livro do Tom Leach, que é muito bom. E quem quiser participar, é só mandar então um e-mail para mim ou para o John, a gente colocou os e-mails aí. E agora o John vai falar o próximo. Sim. 13 de novembro, o professor Almiro Pizzetta da USP vai falar sobre suas traduções dos sonetos de Shakespeare. 20 de novembro, temos Gleyton Lenz falando sobre a arqueologia da tradução, a epigrafia como testemunho tradutório. E 27 de novembro, Pop Shakespeare. Você quer falar um segundo sobre isso? Quero. O Pop Shakespeare vai ser nosso primeiro webinar que a gente vai convidar alguém de fora. Ele é de Nova York. E ele fez uma mistura de Shakespeare com Star Wars. Então, ele também misturou com outros, né? E, bom, vai ser bem interessante. Acho que vocês vão gostar. Uhum. Ok. Diferente. Tá bom. Bom, gente, obrigada e até a próxima. Não essa sexta, outra. Então, obrigada, gente. Tchau, tchau. Foi um prazer. Obrigada, tchau.